tem vitória e é vitória. E tem outra coisa. Temos um avalanche de gols hoje. O Vitória ultimamente está fazendo um avalanche de gols. Então é isso, galera. Curta, compartilhe, se inscreva. Se inscreva aí, galera. Dá essa força. E estamos aí hoje para fazer aqui esse pré-jogo. Falar um pouquinho do que pode acontecer, do que está acontecendo na escalação. Tá bom, galera? Então é isso aí, vamos que vamos, e vambora nessa, galera. Galera, vamos começar pelo gol, né? Galera, o goleiro, acabei de receber uma notícia que Batman vai ser o goleiro. Aí eu lhe digo, Batman tem, acho que 6 meses ou 4 meses sem jogar. Acho que é mais 6 meses sem jogar. Ele vai entrar logo numa decisão. Em um jogo que aí o Vitória não, tá, não precisa, não tem que perder. O time tá lá com os problemas dele, mas vou falar agora do Vitória. Depois eu falo do outro time, não tem que perder. Então eu botaria Dalto. Se Dalto tivesse nervoso, trocaria pra o Batman. Tá entendendo? Agora acabei de receber a notícia que Batman vai ser o goleiro escalado. Tá vendo? É isso aí, galera. Então, vamos falar do Vitória. Zeca não vai jogar, vai entrar Railan. Não muda muita coisa. Muda porque Zeca é um cara consistente. Mas Railan, quando ele quer jogar, ele joga. Não muda muito o esquema do Vitória, eu acho. Claro que Zeca é mais consistente. Hoje é um jogador que dá respeito. Mas não vai mudar muito a dinâmica do jogo. Então vou passar aqui a escalação do Vitória, galera. Provável, né? Marcelo com a 6. Wagner Leonardo, zagueiro. Batman, o goleiro. Camutanga. Railan. Marcos Antônio, Rodrigo Andrade, novidade, o Wellington aí no meio, novidade que eu digo, permaneceu, né, ali no meio, fez um bom papel da última vez, aí vem Zeca, Osvaldo e Trellis, aí você bota aqui, o que é que você achou de Trellis entrar de início? Trellis me surpreendeu, está realmente fazendo gol. Ah, ele não joga no decorrer do jogo, ele não faz o jogo. Mas ele faz gol. O centroavante, ele tem que fazer gol, é a função dele. A bola sobrou, a bola ele chuta, faz, puxa pro lado e faz gol. Então achei excelente botar Trellis. Queimou minha língua, tá jogando bem. Ótimo, valeu, obrigado. Então o time vem com essa escalação, não tem muita diferença. Foi o jogo contra o Ituano. Acredito que esse time é um pouquinho mais fraco que o Ituano. Agora eu vou falar do Tombense. O Tombense é um time um pouquinho mais fraco, tá numa crise, tá num rebaixamento. Demitiram a comissão técnica, que foi até meu primo Marcelo Chamusca. Entendeu? Então o time tá numa crise, tá entendendo? Vitória vai ter que se aproveitar disso, ir pra cima e golear, porque tem um próximo jogo contra o Criciúma. Eu não quero brincadeira não, aqui o time vai pra cima, vai detonar. Agora, entendeu? Não tem que ter conversa não, vai detonar. O time lá tá com crise, tirou a comissão técnica, tá na zona de rebaixamento. Então é um ótimo prato pra gente saborear e saborear gostoso. Tá entendendo, galera? Então é isso, é um resumozinho do jogo. O goleiro vai ser o Batman, acabei de saber agora. E tá tudo certo pra que o Vitória ganhe esse jogo. Não acredito, no máximo um empate. Um empate que já vai ter um pouquinho de gosto de derrota, entendeu? O time do jeito que tá não é pra ter medo de Tombense. Entendeu? Então é isso. Galera, vai ter transmissão ao vivo pelo Instagram de Geração Colossal e Avalanche Rubro Negra. Então eu quero que você chegue lá, vou deixar aqui o coisa. Chegue lá, assista, veja, tá bom?
Então é isso, galera. Geração Colossal e Avalanche Rubro-Negra hoje vai transmitir o jogo na Avalanche Colossal. Ou Avalanche, no Instagram da Avalanche, tá bom? Então valeu, galera. Obrigado, é isso aí. Vamos, vitória. Batman, bom agarrar, tá bom? Abraço a todos, valeu e curta. Valeu, galera!